Olá pessoal do canal, estamos mais uma vez aí, sejam bem-vindos ao canal Regis Soluções. Hoje vamos fazer um vídeo aqui de essa máquina de lavar Brastemp 11 kg BWK11. Ela está com um barulho na hora que vai sair a água, certo? Na hora que ela vai centrifugar, começa a sair a água, faz um barulho enorme, certo? Vou mostrar aqui o barulho que ela está fazendo, ó. Aí, ó, o barulho aí, ó. Isso é só na eletrobomba, ó, o barulho, certo? Com certeza ela deve estar com esse desgaste por dentro. Vou retirar aqui e mostrar pra vocês, certo? Ok? Vou tirar ela aqui e vou mostrar. Ó pessoal, o barulho que tá fazendo, ó. Ó, barulho enorme, a bucha aqui se desgastou, ó. Quando tiver assim, troca logo, certo? Ok? Que a qualquer momento ela pode travar. Pronto, eu vou trocar aqui e mostrar. Ó, pronto, eu vou mostrar aqui a nova, ó, a diferença aqui, ó. Ó, bem silenciosa. Certo? Quando tiver daquele jeito, troque logo, certo? Vamos trocar aqui e vamos mostrar depois ela no canto ali, assim, como ela vai ficar silenciosa, ok? Volto já. Pronto, pessoal, ó, foi trocada a eletrobombazinha aí, ó, novinha, ó. Sem barulho, sem nada, ó, resolvido o problema, ó. Certo? Quando ela estiver fazendo esse barulho, você troque logo, porque por mais que a água esteja saindo, mas a qualquer momento ela vai travar, certo? E o barulho, né, que incomoda, certo? Se você gostou desse vídeo aí, ó, foi até o finalzinho, certo? Se inscreve no nosso canal aí do lado, ativa o sininho em todas, certo? Para você não perder nenhum vídeo e dá muito like aí. E que Deus abençoe a todos, até o próximo vídeo, certo? Ok? Valeu!